Oi, gente, tudo bem? Tudo bem com vocês? Aqui é a Ana da Costa, sua cozinheira em domicílio ou sua cozinheira diarista. Gente, a diária hoje está sendo aqui da minha cozinha, uma cliente minha, a Juliana, já até postei sobre ela, a diária dela lá no apartamento dela, com as meninas dela de quatro patas, né? A Juliana BL, um beijo para ela. Ela optou para fazer, como ela e o esposo entraram numa reeducação alimentar, ela optou, gente, para fazer, para eu fazer aqui da cozinha de casa, como agora eu tenho, tô com esse sistema, né, de fazer daqui de casa, então ela optou por essa diária assim daqui da minha casa. E optou também por cinco pratos, tá? Mais proteína mesmo, para ela poder, senão, estando a proteína pronta, para mim é mais fácil de eu montar aqui as marmitinhas. Então, beleza, é o que eu estou fazendo, eu mostrei aí já para vocês. Agora, terminei agora vocês vão ver aí, né, no caso. Terminei agora de fazer a refoga do frango desfiado e só tá agora a maminha, tá? São duas maminhas bem grandes que eu estou fazendo assada no fogo. Não é a maminha com molho roti, ela quer uma coisa mais sequinha, mais light, tá? Então é o que eu falei pra ela, não se preocupe, só vou temperar, né? Não vai precisar ficar marinada de vinho, etc, não. Só temperei com um pouquinho de molho inglês, como vocês vão ver também o temperinho aí. E é isso, gente, é daqui da minha casa. Se você quer contratar o trabalho, o serviço de cozinheiro em domicílio, tá? Se você quer que eu faça uma diária aí na tua casa ou da minha casa, eu deixo sempre o meu e-mail aí abaixo na descrição do vídeo. Vocês me enviam e-mail, me mandam o CEP de rua de vocês, tá bom? Para que eu possa estar enviando o meu plano de trabalho e, consequentemente, o valor de transporte, tá? Eu resido em São Bernardo do Campo, num dos bairros de São Bernardo do Campo. Então é isso, gente. Quer contratar o trabalho de cozinheira em domicílio? Cozinheira diarista? É só fazer isso. Ou quer... Ana, na minha casa, minha cozinha não tem espaço, é assim, eu não fico em casa, etc. Eu prefiro que você faça da minha casa. A gente também conversa, no plano vai tudo direitinho. E as dúvidas que tiverem, é só entrar em contato comigo pelo meu e-mail, tá? Pelo Instagram, gente, não tem como enviar o meu plano de trabalho. Tem que ser por e-mail mesmo. Mas vocês podem também estar falando comigo lá e conhecendo um pouco do meu trabalho também em fotos lá, tá bom? Que agora eu não estou só com trabalho de cozinheiro em domicílio, também estou com as marmitas fitness, tá? Então é isso, gente. Fiquem aí, né, com o que eu já fiz aqui. O cardápio é bem enxuto e bem rapidinho. Assim, não é rapidinho, que seja rapidinho. Mas não vai ser 10 pratos, são só 5 pratos, né? Mas... E são preparos fáceis e alguns já tem aqui no canal, tá bom? É só vocês ir lá no início do meu canal, tá bom? Onde tem lá vídeos, início, vídeos, playlist, comunidade, canais, etc, tá lá, playlist. E ali vocês vão procurar o que vocês tiverem interessado em ver. Tem playlist de carne, de frango, de peixe, de torta e quiche, de panqueca, massas, legumes, veg. Tem umas variedades ali que eu faço e fiz isso para facilitar para vocês procurarem a receita. Não adianta reclamar comigo aqui e falar, você só fala, só mostra, mas não mostra a receita. Gente, eu também não sou a única que tem um canal de receita aqui no YouTube, né? E eu, quando eu digo para vocês que eu mostro as minhas diárias, que não tem, eu sempre falo, não tem como eu na diária ficar mostrando receita passo a passo. É só a pessoa ter uma noção disso, né? Não tem como, eu tô trabalhando, tô na casa de cliente, que às vezes nem tem casa, que não dá nem pra mim ficar gravando, porque, entende? Então é só a pessoa ter um pouquinho de feeling pra saber que nem sempre dá. E passo a passo não tem.
Salvo algumas vezes quando é cliente que eu já conheço, eu estou em casa, já tô, sabe? Mas tem aqui no canal. E receita que não tiver, vai me comunicando que eu estou. Preparei um caderninho só para mim anotar ali as receitas que vocês me pedem, porque depois se perde, gente. Eu me perco aqui em muitos comentários, eu acabo esquecendo. Então deixa aí, Ana, eu quero essa receita. Eu leio e já anoto aqui, tá bom? Então vamos aí. Mais uma diária de cozinheiro e domicílio, sendo que hoje de casa, amanhã eu vou estar em Moema, quinta-feira eu vou estar na Vila Romana, tá bom? E assim, Deus no controle. Deus abençoe vocês. Vamos nessa comigo, gente. Gente, eu já piquei o tomate aqui que eu vou usar nos preparos, né? Então tá aqui picadinho, vou reservar. Aqui tá outra parte que eu vou fazer o molho, que tem as almôndegas, né, ao sugo. E vou já descascar esse alho e também picar a cebola. Ó, eu vou triturar essa cebola aqui. Como vou, não vou usar tanto alho, ela me pediu pra mim não usar muito alho, aí eu vou usar mais cebola. Gente, eu tô com 1,3 kg de carne moída aqui que eu vou temperar para fazer as almôndegas, tá? Eu vou temperar aqui com temperinho já batido, cebola e alho. Vou usar chimichurri, vou usar molho inglês, tá? Vou usar páprica doce, tá bom? Temperos a gosto, gente, mas é o que eu vou usar. E também vou usar um pouco de, talvez umas 2 colheres, 3, de farelo de aveia para dar liga, tá bom? E sal, tá? Acabei de temperar o molho de tomate com sal e pimenta. Vou deixar apurar mais um pouco e vai tá bom, gente. Gente, também coloquei bastante salsinha, tá? Agora eu vou misturar. Aí depois que eu misturar, fazer uma mistura aqui, eu coloco o farelo. Prontinho, gente. Agora eu vou modelar, tá? O molho já tá pronto. Olha aqui o molho, que lindo. Tá? Que é para essas almôndegas. Gente, já grelhei as almôndegas. O molho tá aqui, ó. Vou agora misturar, né? Colocar o molho aqui nas almôndegas. Não sei se eu vou colocar o molho aqui, gente, ou se eu coloco nas por cima, entende? E aqui já tá os 4 peitos de frango que eu vou colocar para cozinhar. Vou colocar água aqui, colocar para cozinhar, porque essa parte desse peito aqui vai ser desfiada. A outra vai ser, eu vou cortar em cubos e fazer refogadinho, tá bom? Então esse preparo aqui já vai pro fogo e o outro já tá pronto. Gente, ó, eu tô com mais 1,3 kg aqui, quase 1,4 kg. E essa daqui eu vou fazer refogadinha, tá? Olha, gente, eu peguei esse patinho, ó, numa promoção, 1,34,90 kg. E como os açougueiros lá são meus amigos, aí eu sempre pergunto a eles os valores, mas geralmente é só final de semana. Gente, vocês acreditam que eu já ia esquecendo da maminha? Que tem a maminha? Tem 2 maminhas aqui, tá? 1 kg, uma tem 1,6 kg, outra tem 1,5 kg. Então eu vou agora dar uma higienizada, tirar o excesso, se tiver pra gordura e nervura, temperar, gente, porque ela vai ser assadinha. Mas já tô vendo se eu asso na panela ou se eu asso no forno mesmo, tá? Ó, as maminhas deles ali é muito bom, lá do Extra, sabe? Essa marca aqui, ó. Esse frigorífico, sei lá. Gente, olha só, eu tô refogando aqui a carne. Quando ela deixa de ficar aquele vermelhinho dela, tá? E eu vou soltando aqui, pra ela ficar bem. Eu vou, sabe, assim com a colher de pau, eu vou soltando ela pra ela ficar, pra ela desgrudar. Tá vendo o líquido que ela já deu, ó? Só o líquido dela.
Então isso aqui também vai secar, e quando isso secar, ela estiver soltinha, aí eu começo temperando cebola, alho, todos os temperos que eu quiser usar, tá? Gente, vou começar a temperar agora aqui as maminhas, tá? Eu fiz um molho aqui, o que que tem aqui? Tem chimichurri, molho inglês, tem azeite, tem pimentinha do reino, tem... como é que se chama, gente? Também páprica doce. Eu acho que eu vou colocar também páprica defumada, tá? E um pouquinho de cominho, só um pouquinho, pra trazer sabor. E alho em pó, tá bom? E eu vou deixar ela nessa marinadinha, mais ou menos aqui, gente, uns 40 minutos a uma hora. E depois eu venho selando ela, tá? Eu vou selar ela, aí depois eu vou colocar no forno mesmo. Só que eu não, acho que o papel, eu não comprei papel alumínio. O papel alumínio que eu tenho ali, que eu descobri que eu tenho um pouco, não sei se vai dar, mas vamos ver, né? Então tá aqui, ó. Olha só que lindo, gente. Já temperei, vou deixar nessa marinada aqui, mais ou menos uma hora, tá bom? Aí depois eu venho selando, que é o tempo de eu finalizar ali e ter espaço. Eu acho que eu vou selar naquela panela ali mesmo, porque eu não tô afim de sujar minha frigideira de ferro, não. Aí eu mostro pra vocês. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Eu coloquei aqui, passei pra assadeira pra esfriar mais rápido. Carne moída ficou assim. Ela quer molhadinha, sabe? Sem molho, mas que ela quer molhadinha, úmida, né? Não ressecada. Porque às vezes o pessoal faz umas carne moída pra marmita, fitness, é aquela coisa seca, estranha. Gente, vão umedecer, não é pra pôr molho, mas deixar ela assim, ó, soltinha, úmida, entende? Dá mais prazer em comer. Então ficou assim, também tá ali pra esfriar, pra me já porcionar. Gente, as almôndegas estão prontas. Olha, vou polvilhar agora um pouco de salsinha, tá? E essas são as almôndegas. Gente, já selei também o franguinho, meu frango em cubo. Agora eu tô ali na panela, vou fazer o refogado de tomate, cebola, alho, tomate e os temperinhos secos, tá? Aí eu volto ele pra lá. Gente, ó, o frango já está cozido. Eu vou tirar daqui pra dar uma mornada, né, uma esfriada pra mim poder desfiar, tá? Pessoal, tô selando a maminha aqui, tá bom? Pra mim embalar ela no papel alumínio e levar pro forno. Já tá uma aqui embalada, esqueci até de mostrar pra vocês, não vou desembalar não. Para levar no forno, eu até coloquei nessa forma de pizza aqui, porque como ela é redonda, ela tem mais espaço. Se eu fosse colocar ela retangular, iam ficar muito juntinho. Então já tá aqui, espero que o restante aqui do papel alumínio dê, porque eu não tô afim de sair só para comprar papel alumínio, né, gente? Me poupe! Já tirei marmitinha para mim, porque eu ainda tô em dúvida o que eu como, até tinha tirado macarrão. Essa daqui foi que eu levei sábado pra diária, não comi, gente. E eu já tinha tirado. Essa foi que eu levei sábado pra diária e não comi. Mas eu já tinha tirado o macarrão também, o espaguete integral, a bolonhesa. E eu acabei não comendo. Então eu vou ver o que eu vou comer agora. Gente, já desfiei o frango, olha. Eu vou falar uma coisa pra vocês, eu não gosto daquele frango todo desfiadinho, sabe? Fica parecendo uma farofa de frango desfiado. Não, gente, a pessoa já tá numa dieta, numa reeducação alimentar. Então, ela precisa sentir também, entende? A textura do alimento. Aí faz aquele frango todo desfiadinho, como se... Nem quando eu recheava coxinha e salgadinho, eu desfiava... muito pequenininho, entende? Então eu gosto sempre de deixar um desfiado que o cliente possa sentir o sabor do frango. Já é peito de frango, né, gente? Convenhamos. Então eu gosto, não gosto de desfiar aquela coisinha, sabe? Muito desfiadinha, não. Então já desfiei. Agora eu vou lavar ali a panela
para mim poder refogar, fazer a refoga dele. Cozinhei com os temperos, que vocês sabem que eu gosto de cozinhar. Também coloquei um pouco de colorau. Coloquei folha de louro, cebola e dente de alho. Coloquei para cozinhar e um pouco de sal, tá, gente? Agora que eu vou acertar na refoga, que eu vou acertar os temperos aqui, tá? E final... Gente, frango desfiado já temperadinho, tá? Ó. Tá bom? Coloquei de volta aqui no, na assadeira para ele esfriar. E eu depois já porcionar, tá? Agora eu vou ver a carne, gente, porque eu acho que eu vou dar uma acelerada nela na panela de pressão, viu? Que eu falei pra minha cliente que eu vou já enviar hoje. Porque amanhã eu tenho que atender e na quarta-feira eu tenho consultoria. Então, pra mim... E na quinta eu atendo de novo, então pra mim ter uma descansada. Gente, ó... Maminha tá assada, já tô já fatiando aqui. Aqui tá a outra, tá bom? Eu vou fatiar já aqui pra colocar no... Nas... Tirei o excesso. Assei com a gordurinha, mas tirei o excesso agora. Tonight, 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 I opened up my...